Olha a situação que o cidadão chega aqui, ó. Ó. Olha só, ó. Ó. Veja bem. Olha a situação que o cidadão chega aqui. Falou que não estava escutando nenhum barulho. O carro estava silencioso. E não sabe como aconteceu isso. Olha. Ó. Tá certo isso aqui, ó. Engraxou aqui, ó. Falou que alguém passou graxa aqui, ó. Veja bem, ó. Um cidadão desse aqui, se você... O que a gente faz com ele? Se manda ele assinar, você já manda ele direto pra prisão.